Senhoras e senhores, sejam muito, mas muito bem-vindos de volta aqui ao canal e a mais um Boletim INSS. Hoje, dia 28 de novembro, se prepara, você é aposentado, pensionista, BPC Loas, pois eu trago novidades. Hoje, nessa quinta-feira, iremos trazer uma surpresa maravilhosa que eu irei compartilhar com todos vocês aqui nesse vídeo. Temos notícia do governo federal, temos notícia do site da Câmara, temos novidades para os aposentados de todo o país. Então, se fosse você, eu não perderia esse vídeo por nada. Serão 5 notícias aqui dentro desse vídeo, a partir de agora, para você ficar por dentro dos seus direitos. Antes, eu queria só convidar rapidinho aqueles que ainda não são inscritos a se inscreverem no canal, ativa o sininho de notificação, compartilha. Lembrando que o Alô INSS é um dos maiores e principais canais de previdência social da internet e todos os dias eu trago o boletim informativo aqui para manter você atualizado nos seus direitos. Então se inscreve aí no canal, deixa like, compartilha bastante, comente aqui para mim de onde você fala, você é de qual região. Eu sou Ana Paula, sou de São Paulo, capital, e é um enorme prazer ter vocês aqui conosco no Alô INSS. É uma honra ter cada um de vocês aqui conosco. Não esqueça de seguir nossa página no Facebook, o Alô INSS está nas principais redes sociais, pronto para levar a informação onde você estiver. E lá no Face a gente tem um grupo de apoio para tirar dúvida entre os inscritos. Então participe para você ficar por dentro de tudo que ocorre na Previdência, fazer amizade, tirar dúvidas e fazer parte dessa rede de apoio, tudo bem? E agora vamos para a charada do dia. O que é o que é? Dentro de ti me estou, dentro de ti me tenho, não saio de dentro de ti sem meter o que tenho. Você sabe o que é? Um beijo aí para você, Estrelinha, usuário Estrelinha 999, que comentou aqui essa charada. Muito obrigada pela sua participação. Estrelinha sabe a importância da charada, porque a charada não é só entretenimento, charada é qualidade de vida. E já foi provado cientificamente que esse tipo de exercício ajuda a estimular a mente, prevenindo o mal de doenças mentais, como o próprio Alzheimer. Por isso, participe por você, participe pela sua saúde. É um enorme prazer ter vocês aí conosco. Então, participem, tudo bem? Ó, e um beijo para a Estrelinha, né? Principalmente que participou. Enquanto você responde, eu vou trazendo outras mensagens, outras informações para vocês. Começando com o empréstimo consignado. Você aí, aposentado, pensionista, BPC Loas, que tem interesse em contratar empréstimo consignado, pode contar com a nossa equipe. O nosso canal possui uma equipe especialista em crédito. A gente faz toda a intermediação bancária gratuita para você. É um serviço online, seguro, de graça. Então, quem precisar, chama. Eu vou deixar o link aqui, ó, na descrição do vídeo. Link do que, Ana? Do nosso WhatsApp, para você falar com a nossa equipe. Lembrando que esse serviço é 100% gratuito. Você não tem que repassar valor nenhum para ninguém. E a nossa equipe vai te assessorar até o valor cair na sua conta. Então, precisa de empréstimo, portabilidade, refinanciamento, cartão consignado, chama a nossa equipe que o Alô INSS vai te ajudar. Agora que o recado foi dado, eu quero começar já esse boletim falando da reforma tributária que deu o que falar. E dentro da reforma, um dos assuntos que vai impactar muito você aposentado, pensionista e BPC é o cashback. O cashback nada mais é do que o dinheiro de volta daquele imposto que você paga. E vamos falar um pouquinho do cashback, da alíquota menor para profissionais liberais, que são temas que não estão conseguindo chegar em consenso e que pode impactar, dependendo da decisão, vocês tanto para o bem quanto para o mal, né? Então, o cashback e a alíquota reduzida para profissionais liberais são os dois pontos que mais devem trazer mudanças para a população de baixa renda, indicou um levantamento da Soluce, encomendada pela VCRP, e o levantamento foi feito entre o dia 4 e 10 de outubro desse ano, com mais de 1.157 pessoas. Desse total de respondentes, 84% tem rendimento mensal familiar de até R$ 4.400. São considerados de baixa renda aquelas pessoas que têm um rendimento mensal de meio salário mínimo, ou seja, R$ 706. O assunto, no entanto, ainda é motivo de dúvidas entre a população. De acordo com o levantamento, apesar de 61% dos respondentes se dizerem totalmente favoráveis à reforma tributária, 74% afirmaram ter pouco ou nenhum conhecimento sobre o tema,
Segundo o levantamento, quase um terço, 32% dos respondentes acredita que o cashback e a devolução de imposto para a população de baixa renda são os pontos da reforma tributária que mais trarão impacto em suas vidas. Cashback, no jargão do comércio, é um dinheiro que o consumidor recebe de volta após uma compra em situações como promoções ou programas de fidelidade. No caso da reforma tributária, o cashback é uma forma que o governo e o Congresso encontraram para auxiliar as compras de famílias de baixa renda. O valor a ser estornado, no entanto, ainda vai depender do produto comprado. E para a operacionalização do cashback, será para o consumo de água, luz, gás encanado. Nesse caso, o governo estuda fazer a devolução do imposto pago na fatura seguinte, né, que vai ser aplicado aí nas próprias faturas do desconto. Já os outros produtos que você compra, o governo estuda duas possibilidades. O primeiro é o desconto na boca do caixa, se houver condições de operacionalização, né, o cashback pode ser aplicado no ato da compra na boca do caixa, ou um cashback, que a equipe econômica também cogita criar um cartão exclusivo para entregar às famílias de baixa renda, exclusivo para a operacionalização do cashback como um crédito posterior para o contribuinte. Além disso, as discussões também previam uma devolução de 100% do imposto pago no CBS, que é o imposto federal, e de 20% no IBS, que é o imposto estadual e municipal, para o gás de cozinha, energia elétrica, água e esgoto. Nos demais produtos em que incidirão esses impostos, a devolução seria de 20% do valor pago em cada um dos novos tributos. De acordo com o sócio de contencioso tributário do Gaia Silva, Jorge Luiz de Brito Júnior, a proposta de um cashback na reforma tributária tem mais impactos para a população de baixa renda, exatamente porque atenua os efeitos negativos do novo imposto sobre o valor agregado, que é o IVA dual. E abre aspas, conceitualmente, a tributação sobre o consumo é mais injusta. Tanto o rico quanto o pobre podem consumir o mesmo produto e serem tributados da mesma forma, mas a representatividade dessa carga tributária é muito mais grave para a população mais vulnerável, fecha aspas, afirmou. E o levantamento ainda mostra que metade das pessoas diz que vai priorizar o pagamento de compras de mercado, que é 36%, e de contas básicas como água, luz e internet, caso receba o cashback. Por fim, outro benefício trazido tanto pelo cashback quanto pela reforma tributária como um todo seria a transparência, dizem os especialistas consultados aí pelo jornal. Então olha só, 36% diz que priorizaria a compra de mercado, outra ação ou produto 22%, pagamento de contas básicas 14%, pagamento de contas de loja, cartão, etc. 10%, poupança e investimento 8%, compras de produtos de varejo e consumo 5%, experiência de lazer 4% e produtos de lazer 2%. E a reforma tributária prevê ainda uma redução de 30% nas alíquotas para 18 categorias de profissionais liberais, o que pode beneficiar a população de baixa renda, segundo 21% dos entrevistados. Porém, especialistas apontam que o impacto da medida varia conforme o regime tributário das empresas. Empresas no lucro real e presumido terão créditos tributários, o que pode beneficiar seus clientes. Enquanto as do Simples Nacional não terão essa vantagem, podendo ser prejudicadas. Apesar da reforma buscar simplificar a tributação e trazer benefícios gerais, como a redução aí de impostos em setores como a cesta básica e serviços essenciais, especialistas alertam que a eficácia dessas mudanças na prática ainda é incerta. O levantamento revela que 93% dos entrevistados acreditam que faltam informações claras sobre a reforma tributária e o sistema tributário brasileiro, e 74% têm pouco ou nenhum conhecimento sobre os temas. Quando questionado sobre o maior impacto positivo da reforma, 41,4% acreditam que será na compras de mercado, enquanto 37% não vê impacto positivo. Vinícius Cordone, sócio da VCRP, destacou que a falta de compreensão sobre como a reforma afetará o cotidiano é um problema,
Mas o apoio à reforma, 61% favorável, mostra a necessidade de simplificação do sistema. Além disso, 49% apontaram o valor dos impostos como o principal ponto a ser melhorado. Então, vocês viram aí que a reforma tributária está pegando fogo, está dando o que falar, vai ter muita repercussão ainda, e por isso é importante a gente acompanhar de pertinho as discussões, porque tudo isso pode trazer impacto para vocês. Um outro assunto que eles estão também estudando, olha só, vou trazer aqui para vocês. Então, gente, a reforma tributária, ela muda a forma como os impostos são cobrados no Brasil, afetando diretamente o que pagamos nos produtos e serviços do dia a dia, né? Então, o que que muda? Antes existiam muitos impostos diferentes. Hoje existe ICMS, ISS, PIS, COFINS, e cada um tem uma regra, certo? A ideia da reforma é o quê? Juntar esses impostos em apenas dois: o IBS, que é o Imposto sobre Bens e Serviços, e o CBS, que é a contribuição sobre bens e serviços. Isso promete o quê? Simplificar a cobrança. Não tem mais aquele monte de imposto. São apenas dois. Como que isso afeta você que está aí me assistindo? O governo, ele quer que os impostos sejam cobrados de forma justa. Produtos básicos como alimentos e remédios podem ter uma cobrança menor ou até autorizada. Para compensar, o governo planeja o quê? Dar um cashback para pessoas de baixa renda. Por exemplo, se você gastar R$ 200 em comida por mês, uma parte desse imposto pago no valor pode ser devolvido, talvez 10 ou R$ 20, dependendo da regra. O problema do preço final, né? Mesmo que alguns setores isentos de impostos, isso não garante que o preço do produto vai baixar. Por quê? Porque o preço não depende apenas de imposto, mas também de custos como transporte, matéria-prima, energia, lucro das empresas. Então, se esses custos aumentarem, o preço pode continuar alto ou até piorar. As consequências de uma análise ruim, né? Por isso que é importante o povo entender para acompanhar. Se o governo não calcular bem como os impostos vão funcionar, pode acabar prejudicando setores importantes da economia, gerar desemprego, como setores de serviço terceirizado, que vai ter um aumento de mais de 100% no imposto. Isso pode fazer o quê? As empresas pararem de contratar terceirizado, fazendo perder milhões de empregos, né? Se as empresas não forem obrigadas a repassar a redução de imposto para o preço final, você não poderá sentir a diferença no bolso. Se eles não chegar num critério claro, igual eles estão decidindo se vão dar o cashback ou é melhor isentar a carne. Igual, se isentar a carne, o rico ou o pobre vai comprar a carne, não vai pagar o imposto, vai ser igual. Mas o rico ganha bem, o pobre ganha mal. O que que vai acontecer se não isentar a carne? A carne vai encarecer. Quem é que vai sentir mais no bolso? O pobre, porque qualquer diferença salarial já, né, já impacta. O rico não vai. Então seria justo? Então eles estão avaliando. O problema do cashback: o cashback vai ser pago apenas para quem tem renda mensal per capita familiar de até meio salário mínimo per capita. Isso faz com que muita gente de baixa renda fique fora do cashback. Um exemplo: você que é aposentado e ganha um salário mínimo e mora sozinho, a sua renda mensal per capita é meio salário mínimo. Então não é meio salário mínimo, é um salário mínimo, porque você divide sua renda por um, que é só por você. Então você não teria direito ao cashback. É justo? Você idoso, você que não tem como complementar a renda, ganha um salário mínimo que dá para pagar a compra, as contas, é cheio de empréstimo descontado na sua folha, mal consegue sobreviver e não vai ter o cashback. Então, o que que acontece? Se não pagar o cashback para você e não isentar a carne, né, do tributo, você vai pagar um preço altíssimo, porque você não vai ter cashback e vai pagar alto, caro na carne. Vai aumentar tudo para você. É como se você fosse um rico, só porque você ganha um salário mínimo. Então não faz sentido. Então essa reforma, né, a reforma tributária, ela promete simplificar e, segundo o governo, dar mais justiça nos impostos, mas precisa ser analisada com cuidado, com benefícios como cashback para famílias de baixa renda, mas tem que ver esses critérios aí. Se o governo não fiscalizar, não acompanhar, não ter aí uma clareza, né, de entendimento sobre o que eles estão alterando, pode trazer um impacto muito ruim para vocês. Entenderam? Então, pode até acontecer de alguns produtos ficarem mais caros se o novo sistema não for bem implementado. Por isso, temos que ficar de olho e falar bastante desse assunto aqui, que promete aí trazer grandes impactos na vida de vocês, tá? Agora eu quero falar a respeito do empréstimo consignado. Vamos falar agora a respeito de mudanças no empréstimo consignado, gente. Começando aqui com o tema da multa para banco que fizer consignado sem autorização. Vamos falar desse assunto aqui, gente, para os bancos que fazem consignado
sem autorização, porque isso daqui é um absurdo e vem acontecendo bastante, né? E a Comissão de Transparência, Governança, Fiscalização e Controle de Defesa do Consumidor aprovou o projeto que estabelece multa às instituições financeiras que fizerem crédito consignado sem autorização do servidor público ou do beneficiário do INSS. De acordo com o projeto de lei 4089 de 2023, a multa de 10% do valor depositado indevidamente será revertida automaticamente para o cliente. O projeto teve voto favorável do relator, senador Otto Alencar, do PSD da Bahia. Segue agora para a votação no plenário do Senado. A mudança trazida evita abusos que têm sido comuns, induzindo a população bancarizada ao endividamento. Ademais disso, evita discriminação em relação aos idosos que buscam financiamento, afirmou Otto Alencar. E a proposta começou a tramitar na Câmara dos Deputados há 17 anos, através do projeto de lei 2131 de 2007, e foi aprovada pelos deputados em agosto do ano passado. Avançou para o Senado. Os beneficiários do INSS ou servidor público, segundo o texto do projeto, ao identificar ter recebido empréstimo consignado sem ter solicitado, deve requerer à instituição a devolução da totalidade dos valores de 60 dias por quaisquer de seus canais, sem custo. A regra valerá para operações de financiamento, cartão de crédito, cartão consignado de benefício, modalidades de cartão de crédito com desconto em contra-cheque, benefícios ou arrendamento mercantil. Segundo o texto, feito o requerimento, a instituição financeira não poderá cobrar nenhum tipo de encargo referente a essas operações. Ela ficará automaticamente obrigada a depositar 10% do valor para o cliente, exceto se provar em 45 dias que incorreu em engano justificável. Se também for provado nesse prazo que houve fraude sem participação da instituição ou de seus gerentes, não precisará pagar a multa. E o texto aprovado também inclui dispositivo no Estatuto da Pessoa Idosa, que é a Lei Federal número 10.741 de 2003, para considerar discriminatórias exigências não extensivas a outros públicos, como comparecimento pessoalmente em agências ou instalações. A reunião foi conduzida pelo presidente da CTFC, o senador Omar Aziz, do PSD do Amazonas, e o projeto de lei está aqui em tela para vocês conseguirem enxergar. Ele está pronto para ser votado em plenário do Senado, ou seja, ele passou pela Comissão de Transparência e Governança, ele passou pela Comissão de Direitos Humanos, ele passou pela comissão necessária, né, que deveria passar no Senado, assim como na Câmara, e foi aprovado tanto por todas as comissões da Câmara, por todas as comissões do Senado. O que falta agora é apenas o plenário do Senado finalizar a apreciação para que o Lula possa sancionar ou vetar. Então tá chegando o momento, a gente precisa pressionar para poder colocar logo em votação, porque se isso acontecer, imagina, você identificou um empréstimo feito em seu CPF sem você ter solicitado, o banco vai ser obrigado a pagar 10% de multa, ressarcir você em até 60 dias, tudo com prazo, vai evitar muita judicialização, vai evitar o gasto desnecessário com a justiça, né? Hoje já mostrou a pesquisa que 1,6% do PIB é usado só com o pagamento da justiça. Então, gente, temos que começar a economizar aí, né? Esse uso excessivo de judicialização, sendo que as empresas têm que começar a se responsabilizar pelos seus erros, pelos problemas de sistema que não protege os beneficiários, e começar a agir com prazo, porque o pior é quando não tem prazo. Então, você entra lá com a reclamação, o banco fala 7 dias, depois fala 14 dias, depois fala, ah, estamos ainda analisando, e não te dá prazo. Você sabendo prazo, tudo funciona melhor, tudo bem? Agora a nossa charge do dia, momento de reflexão, interação, olha só, seu egoísmo vai acabar com a economia. Por quê? Porque o bandido tá lá, olha só quanto dinheiro, ele tá em cima de quanto dinheiro. O egoísmo, ele tá falando que o povo é egoísta ao pedir salário justo. Olha lá, o político de lá de cima, na montanha de dinheiro, apontando pro trabalhador que tem só uma nota. E ele está falando, queremos salário justo, manifestação, estamos aqui. E aí o político fala, é um egoísmo do povo querer salário melhor. O governo faz o que dá, o governo já faz o melhor. Mas aí o egoísmo do poder transforma o quê? Justiça em privilégios, enquanto os que mais trabalham continuam a lutar por um mínimo de dignidade. Eu quero saber sua opinião. Foi o que aconteceu na questão do Lula, que foi bastante criticado, que ele pediu urgência na compra do avião.
que é um avião que ele quer de 1,5 bilhão de reais, em um momento em que o Brasil está passando por corte de gastos. Precisa de um avião de 1,5, gente. Tem avião mais barato, tem avião menos luxuoso, dá para fazer uma reforma no avião dele, porque tem que ter outro, e não é só o dele, ele quer outros dos ministros, então a conta vai ficar muito mais alta. 1,5 bilhão é só o dele, então a gente vê os políticos se esbanjando em luxo. Naquela reunião do G20, que eles fizeram o evento agora, mostrou lá um prato de comida R$ 700. Nossa, para que esse exagero? Para que R$ 700 um prato? Ah, eu vou comer o meu jantar, R$ 700 é o prato, fora a bebida. Tudo com preço assim, mais de R$ 30 uma água, sabe? Coisa assim, caríssimo. Por quê, né? Eles esbanjam tanto o nosso dinheiro. E o pobre fica ali, coitado. Não consegue nem comer em um restaurante fora em final de semana com as crianças. Porque não tem como, tudo é muito caro. Então a gente vê a diferença, né? É engraçado que eles olham pro povo e falam que o povo tá exigindo demais. Ah, você quer 14º? Tem dinheiro para 14º. Olha a situação do Brasil. Ah, você quer um salário mínimo melhor? Não tem que ter salário mínimo melhor, gente. Salário mínimo já tá bom, você já tá ganhando bem. Mas e eles vão aprovando luxo para eles, luxo, mais privilégio. Então, o que que acontece, né? Vamos refletir sobre isso e, mais do que reflexão, cobrar os governantes. Agora vamos falar a respeito dos pagamentos que estão sendo liberados. Essa quinta-feira, o INSS está liberando o salário de novembro dos benefícios que ganha até um salário mínimo do NIS final 4. Amanhã será a vez do NIS final 5. E na segunda-feira, dia 2 de dezembro, continua com o NIS final 6 e vai até o dia 6 de dezembro com o NIS final 0. Na próxima segunda, também começa a liberar os pagamentos de novembro para quem ganha benefício acima de um salário mínimo. Começando com o NIS final 1 e 6 e vai até o dia 6 de dezembro com o NIS final 5 e 0. Então, o extrato já está liberado. Quem quiser consultar, acesse o meu INSS, aplicativo ou site, que lá você vai conseguir enxergar os valores, tudo bem? Bom, gente, agora eu quero falar aí quem quer sair das dívidas. Tem alguém aí que quer sair das dívidas? Eu aposto que a maioria vai falar que sim, né? Então, acessem o Planner da Riqueza que eu disponibilizei para você. Atenção aí, meu amigo aposentado e pensionista, o Alô INSS criou um curso ensinando você a sair das dívidas do zero. É isso mesmo que você me ouviu. Você vai aprender a sair das dívidas, mesmo ganhando pouco, mesmo todo endividado, mesmo cheio de empréstimo. Eu vou ensinar você a como se organizar financeiramente. Eu trouxe videoaulas, eu trouxe ferramentas, eu trouxe estratégias. Eu vou pegar na sua mão, na verdade, né? É como se eu pegasse na sua mão e mostrasse ali o caminho para você, tudo que você tem que fazer certinho. Você aplicando, você vai conseguir aí, ter uma vida financeira mais equilibrada, porque você vai aprender as estratégias certas que funcionam, que já foi testado, validado, para te ajudar a sair desse sufoco, desse endividamento que você se encontra. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário. Se chama Planner da Riqueza, é só você clicar e acessar e você vai se beneficiar aí com esse curso que eu fiz com muito carinho para você, tudo bem? Agora, eu quero trazer mais uma informação aqui para vocês. Vamos falar aqui agora a respeito do 13º salário, que muita gente quer saber se o governo vai antecipar, se não vai, se o BPC Loas vai ter ou não vai, até mesmo porque a parte do BPC foi uma promessa do próprio governo Lula, né? Então o BPC tá cobrando e com razão. Vai ter 13º, que foi o que o Lula prometeu, ou não vai ter 13º? Né? Então o BPC quer saber e o governo precisa aí honrar com sua palavra. Então vamos falar um pouquinho. Primeiro, vamos falar a respeito dos aposentados e pensionistas que estão recebendo agora, junto com essa folha de novembro que eu acabei de trazer o calendário, o 13º. Mais de 1,7 milhão em pagamentos do 13º estão sendo realizados, segundo o INSS, agora nesse mês, para os beneficiários do INSS. Esse benefício extraordinário contemplará cerca de mais de 1 milhão de pessoas, uma vez que alguns beneficiários recebem dois salários mínimos. E desde 2020, tem sido uma prática antecipar o pagamento do 13º salário para os aposentados e também os pensionistas do INSS. Então, o governo ele vem antecipando todos os anos, desde a pandemia, o 13º do aposentado. Nunca mais o aposentado recebeu aí o pagamento dele do 13º salário, né, no calendário oficial.
Mas aí o que que acontece, né? Como por causa disso gera dúvida. Bom, 13º foi antecipado, esse ano foi antecipado lá nos meses de abril e maio. Como que fica então a situação do aposentado agora que chegou Natal e Ano Novo? Fica que você não tem o que receber. Você não tem um salário extra mais, você vai receber somente o seu pagamento do mês. Ana, mas não vai ter nem 14º, nem 13º, nem 14º, nem 13º. Porque o 13º já foi pago, ele é um direito trabalhista, 14º salário é um projeto de lei, mas o próprio aposentado acabou desistindo do 14º, porque não cobra mais o governante, né? Tanto que a gente criou aqui o abaixo-assinado para a gente poder cobrar os governantes do 14º, mas pouquíssima gente assinou, pouquíssima gente aderiu, então o próprio aposentado não tem mais interesse no 14º. Então, o que resta para o aposentado? O 13º, que é o direito de lei, porque esse é um direito por enquanto, né? Até o governo querer falar, ah, aposentado não tem que ter, é só enquanto trabalha. Daqui a pouco o governo vem com umas dessas, já que ele tá com foco tão grande aí na Previdência. Mas por enquanto é um direito que vocês têm, então é o que cabe aí vocês já garantido em lei. Só que vocês já receberam. Então, quais são as opções agora para o aposentado, né, nesse final de ano? Nesse final de ano, quem não recebeu a antecipação, fique tranquilo, porque o governo já está pagando, então você já é para receber junto com esse calendário. Você que já recebeu, não tem o que receber, então é aguardar o próximo ano para o governo poder trazer o calendário e a gente ver se vai ser antecipado de novo ou não. Então essa é a situação. BPC Loas. Muita gente falou, Ana, eu vi que o INSS está pagando, tá todo mundo falando que o INSS está pagando o 13º agora em novembro, a gente do BPC também vai receber, né? Como que fica a nossa situação? Vocês do BPC não têm direito ao 13º, porque o 13º é um direito trabalhista, ele é um direito para quem contribui com a Previdência Social e ele é um direito para quem está trabalhando com registro CLT ou, né, no caso, você já é aposentado, previdenciário. Então você tem o direito ao 13º. No caso do BPC, o BPC ele não é um benefício previdenciário. O BPC Loas, ele é um benefício assistencial. Então ele não gera direito a 13º. Mas o governo prometeu, falou que uma das intenções era apresentar um projeto de lei para pagar um 13º a quem recebe BPC Loas. De fato, o governo fez essa promessa através do ministro Carlos Luppi. Mas até então, o projeto que trata esse assunto, ele está na Câmara dos Deputados ainda sendo debatido, ele ainda não foi aprovado. Então, por enquanto, o 13º, ele não vai ser, né, para o aposentado ou pensionista aí que tem interesse aí, né, em pegar esse 13º agora, ao menos que o governo queira assinar uma medida provisória, o que pode acontecer, mas por enquanto nada definido. Um outro ponto importante é que o 13º pode ter desconto de imposto de renda. Muita gente não sabe ou esquece disso. Como ele é um salário do mês a mais, então ele sofre a incidência do salário. Então o salário tem desconto de imposto de renda, porque ultrapassa a faixa de isenção, então o 13º vai ter desconto de imposto de renda também, ok? Agora que a gente falou do 13º, vamos falar dos programas sociais. A comissão aprovou um projeto, olha que surpresa boa! É um projeto que foi aprovado e está passando aqui pela Câmara, que torna obrigatória a habilitação da função débito em cartões usados para receber auxílios assistenciais e emergenciais do governo federal. Você não precisa ter nenhum vínculo com o banco de conta corrente, poupança, nada disso. O programa, mesmo sendo magnético, tem que ter a função débito e ter opção de saque em caixa 24 horas. Fazendo isso, os bancos serão obrigados a disponibilizar a função no cartão e vai evitar filas, né, em bancos em data de recebimento. Então é uma medida muito importante que vem sendo debatida no Congresso, teve aprovação importante, ainda precisa ser finalizada, a gente vai acompanhar tudo e assim que tiver mais novidade eu trago para vocês. Agora trazendo a charada do dia, o que é, dentro de ti me estou, dentro de ti me tenho, não saio de dentro de ti sem meter o que tenho. A resposta é as calças. Um beijo para você. Obrigado aí pelo carinho, obrigado pela audiência, você é a estrelinha que deixou a charada. Comenta se você acertou, se você errou. Esse foi o nosso boletim de hoje, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado aí pelo carinho, pela companhia e audiência. E eu espero vocês no próximo vídeo. Até logo!